lá na bateria. A pergunta é, você vai tocar aqui? Não. E o outro. E o convidado aqui. Exato. Tá. Beleza. E aí? Dois convidados, na realidade. Então, é um convidado aqui e outro convidado lá. Tá. Do lado do pai. Cheia pra caralho, ainda tem fila lá fora. Porra, bom demais. Bom demais, ainda bem. Nem tudo é tristeza. É isso aí. Olha aí, ele aí. Agora depois dos bobs, maquiagem. E spa, banheiro de gala. Agora vamos falar com o Herbert, cara. O Herbert, não sei pra quê. Oi! Agora já? Uma grande banda no palco, pra quem eu peço uma calorosa salva de palmas, Nani Monteiro, Lécio Nascimento!
Produção do Edu, parabéns. O Ayrton lançando. Beleza, irmão. Muito sucesso, muita paz. E aí, juntando com o Sérgio Puz e Fran Solari, meu irmão. Triton, agora vamos junto, hein? Acho que tem que ter um segundo. Já. Pode falar, vamos estar juntos. Senão sai na foto, senão sai na foto. De Minas, a gente gastou 6 horas de viagem pra vir e a gente vai fazer um bate e volta, terminando o show a gente vai voltar pra Minas, mais 6 horas. Isso tudo vai valer a pena, porque esses caras são foda demais. Com certeza. Valeu! Eu apoiei o Edu no crowdfunding dele pra esse show. Eu sou bastante fã dele há muito tempo. Tudo que ele traz de novo é legal, é inovação para a guitarra, que a gente que toca guitarra gosta. Bem animado e bem contente de estar aqui hoje presenciando essa obra-prima da guitarra aqui com eles. Eu vim lá do Espírito Santo só para ver esse show, que é além do CD novo do Edu, tem várias participações aí épicas. Aprendo bastante com o Edu é um cara fera, sensacional. Participei do crowdfunding, fez promoções muito legais, o material é excelente. A qualidade musical do Edu, cara, é indiscutível. Tô aqui no show do Edu, lançamento do Wild. Uma galera muito legal, gente finíssima, o pessoal que tá aqui. Fora os vários músicos sensacionais que estão aqui junto. Cara, uma noite incrível. Edu, valeu mais uma vez, muito obrigado pela maravilha que você entrega pra gente toda vez que você produz algum conteúdo pra nós.